Fala Natal. Na? Tal. Tal. Na? Não. Tal. Não. Na? Não. Tal. Na? Não. Tal. Na? Tal. Você sabe falar Natal, menino? Você sabe falar na? Na? Tal. Na? Tal. Na? Tal. Na? Tal. Na? Tal. A mamãe não vai gritar. A mamãe fica pelo Na tal. Na? Oi, gente. Que vlogão aleatório, né? Compartilhei com vocês nosso final de semana, ida pra Brasília, domingo, um pouco do dia de hoje, enfim, fui colocando aí pra vocês várias ceninhas, porque eu sei que vocês gostam, né, de vlogs assim nesse formato, e às vezes acaba que na correria ali do final de semana, dos momentos em família e tudo, eu esqueço de falar, né, de gravar, conversando, explicando pra vocês o que tá acontecendo. Mas enfim, foi o que eu consegui gravar, mas fazendo agora um resumão, né, agora que eu parei aqui pra sentar e conversar com vocês, agora já é segunda-feira à noite, mas enfim, até então vocês acompanharam aí um pouco de fato, né, do nosso final de semana, do sábado, do domingo. No sábado a gente foi pra Brasília, a gente tem ido a Brasília com frequência, assim, pra ter atendimento de direção espiritual com sacerdote, porque o atendimento que a gente conseguiu é lá, né, então a gente aproveita às vezes, né, essas idas pra fazer outras coisas. Por exemplo, dessa vez eu encontrei com a minha irmã, a gente foi passear no shopping, eu aproveitei pra comprar algumas coisas pra mim, algumas roupas que eu tava querendo dar uma olhada, comprei roupinhas de
neném também, pro Bielzinho, pro Antônio, pra minha afilhada. Enfim, sábado, no geral, foi isso. No domingo, a gente, pela manhã, foi numa palestra do Álvaro Siviero. Ele tava aqui, o Nair. Que pessoa espetacular, assim, maravilhosa. Eu já era fã dele, né? Fiquei ainda mais. Eu conheci o trabalho do Álvaro através do Brasil Paralelo. Eu sempre recomendo os documentários do Brasil Paralelo aqui, né? E eu quero aproveitar esse momento pra recomendar um documentário que, assim, gente, é um dos meus conteúdos favoritos da vida. Tipo, um dos melhores documentários, filmes de coisas que eu assisti. Esse é um das melhores coisas que eu já assisti, tá? Que é o documentário A Primeira Arte, que fala sobre música. Gente, que documentário maravilhoso. E o Álvaro, ele participa bastante desse documentário. Então eu vou deixar o link pra vocês aqui na descrição. Vocês encontram disponível aí, gratuito, no YouTube pra assistir. E aí pela manhã a gente participou dessa palestra, né? Ouviu essa palestra dele. Depois a gente foi almoçar na minha sogra. Depois à tarde, o que que fez à tarde? Ah, eu sei que caiu uma chuva aqui, né? Aí à tarde eu fiz um bolo de chocolate, ficou delicioso. Fiz a receita do canal Receita de Pai. Eu vou deixar o link pra vocês aqui na descrição. Muito fácil a receita, bate tudo na mão mesmo. Ah, e aí à noite a gente foi jantar na minha sogra. Enfim, resumão do domingo foi esse. Ah, no sábado o Bielzinho ficou com os meus pais. Ele geralmente fica, né? Porque como é um bate e volta muito rápido, pra ele ir acaba que nem seria confortável pra ele, né? Assim, é bem corrido e tal. Então a gente aproveita pra ele ter esse dia com os avós, e ele ama, os avós amam também. E uma coisa que eu ia comentar, né, sobre isso de deixar o bebê assim e tudo, nessas situações esporádicas e bem específicas, é que a rotina, ter uma rotina faz toda a diferença, porque acaba que tudo flui melhor. Então geralmente ele faz a soneca dele, né, ele dorme no bercinho e tudo mais. Então assim, até pra minha mãe conduzir isso quando tá com ele é tranquilo, né, no sentido de que, claro, dá trabalho, né, assim, óbvio que eu sei que dá trabalho pra eles, né, porque tem que ficar ali amanhã à tarde cuidando de um bebê também, né, não é mole. Mas eu quero dizer no sentido de que quando tem uma rotina, né? Por exemplo, se o bebê não dá trabalho pra dormir, né? Enfim, acaba que fica mais leve. Então a gente fica mais tranquilo também de deixar, né? Porque sabe que ele vai seguir ali o dia conforme ele já segue de costume, né? Tem os horários de comer, horário de dormir, enfim. Então a gente fica tranquilo, o Bielzinho fica tranquilo, os meus pais ficam tranquilos e sempre dá certo. E aí, o que eu ia dizer é que vou aproveitar pra compartilhar aqui com vocês as minhas comprinhas, as minhas compras no shopping. Eu me empolguei, tá? Eu confesso que eu fui já querendo olhar algumas coisas pra mim, roupa principalmente, porque eu estou naquela fase da gravidez que muita coisa já não tá servindo, e aí a gente acaba enjoando de algumas coisas e tal. Eu tenho muita peça, sim, que serve pra gestação, amamentação, né, pensando também no depois, por causa da gestação do Bielzinho, mas teve muita peça que eu tirei, que eu doei, que eu, sabe quando você enjoa, né, eu fui passando pra frente muita coisa, e aí eu queria dar uma renovada, então eu acabei comprando algumas coisinhas, me empolguei, confesso, mas decidi mostrar aqui pra vocês. Eu achei que ia ter mais promoção de Black Friday, tipo, bastante coisa e tal, mas não tinha muita coisa assim, não. Eu teve um vestido aqui que foi um achado de Black Friday, mas no geral foi normal mesmo, não tinha tanta coisa assim. Vamos começar então com esta bolsa. Gente, eu estava assim, tipo, sonho, sabe, sonho de criança? Ai, eu queria tanto tal coisa. Eu tava assim com uma bolsa rosa, já tinha tempo que eu tava querendo uma bolsa rosa, porque, não sei, gente, eu gosto de rosa, e aí eu tava vendo alguns looks com bolsa pink mesmo, assim, bem rosa. E aí eu tava achando a coisa mais linda, eu falei, quero uma bolsa rosa. E aí, lá na C&A, eu vi essa bolsa. Ela custou R$179,99. Mas, eu vou ser sincera, viu? Como eu já tava querendo uma bolsa rosa há bastante tempo, eu tava vindo pesquisando, né? Eu jogava bolsa rosa lá no Google e apareciam as bolsas tão caras, assim, de marcas mais maior qualidade, que eu sei que são boas, né? Assim, eu sei que valeria a pena e tal, o investimento, porque a marca é melhor. Mas eu pensei, gente, não vou pagar tão caro numa bolsa rosa choque. Eu talvez não vou usar todos os dias, né? Não é uma bolsa que você usa todo dia. Pelo menos eu não consigo usar todo dia uma bolsa dessa coisa. Tem gente que, se você é muito fã de rosa, talvez. Eu gosto, mas também não é tanto nesse nível, né? Mais pra compor alguns looks aleatórios. Mas enfim, aí eu falei, não vou investir tanto assim numa bolsa rosa. E aí eu achei essa daqui num preço ok. Ela é assim, neste tamanho. Ela é pequena, mas ao mesmo tempo cabe tranquilamente aqui um celular, uma carteira, talvez uma fralda, um lencinho umedecido, que eu penso também nisso, né? Enfim, e ela tem essa corrente, ó. Ela vem com essa corrente, só que eu tava com a corrente, eu tinha deixado a corrente aqui pra dentro da bolsa. Mas ela vem assim, ó. Acho que fica bem chique também. Mas aí dá pra colocar a corrente por dentro, que ela fica um pouco mais básica, né? Mas eu amei, gente! Era o meu sonho de consumo, a bolsa rosa, agora eu tenho, tá? Então, próximos itens
Essa, tudo aqui agora que eu vou mostrando é da C&A, tá? Quando mudar aqui, eu aviso. Mas praticamente eu só comprei na C&A. Eu entrei, achei muita coisa interessante. Aí eu também não tinha tanto tempo de ir em outras lojas. E acabei ficando só por lá mesmo. Comprei esta blusinha de golinha alta que eu amo. Ó, é assim. Gente, pensem numa blusinha prática que vai com todas as coisas que eu tenho. Achei ela muito confortável e eu comprei bastante blusinha porque eu gravo muito vídeo, né? Então, às vezes, gente, eu sinto que eu uso sempre as mesmas blusas. Chega um momento que falta blusa e você vai sempre usar a mesma, né? E eu falei, não, vou comprar umas blusinhas pra dar uma variada. E aí, essa daqui eu achei linda pra gravar vídeo. Você coloca um mix de colar aqui, joga um blazer, um negócio. Eu achei ela maravilhosa. E, claro, pra usar também, né, gente? Óbvio. Fala assim, pra gravar vídeos. Mas isso aqui vai ser bate-enxuga, que a gente costuma dizer. Aquela blusa que sujou, lavou e pôs no corpo de novo. Ela custou R$79,99. Essa é tamanho. Eu vou compartilhando com vocês também os tamanhos. Essa é PP. Em geral, eu uso PP e P, tá? Tipo 36, de calça e tal. Só que agora na gravidez, eu, né, pra caber a barriga, eu peguei uns tamanhos maiores. Então, tem umas peças aqui que são tamanho maior. Eu vou comentando o tamanho pra vocês terem uma noção, né? Porque vai que você usa a mesma numeração que eu, tá gestante, quer ter uma noção, né? Foi assim que eu fiz. Aí, próxima peça, pink também. Vocês vão ver que tem muita coisa rosa. Tem bastante coisa rosa. Esse vestido eu fiquei apaixonada. Eu estava louca por vestidos assim, ó. Mais fresquinhos. Ó, esse daqui é assim. Deixa eu chegar bem aqui. Ele é midi. Tem essa alça tipo franzidinha assim. A cintura dele é bem alta. Então, apesar de não ter elástico, a cintura é bem alta. Então, cabe a barriga, né? Ela fica bem alta e a barriga pode crescer tranquilamente. E esse é tamanho P. Esse aqui custou R$199. Eu achei ele um pouco mais caro, confesso. Eu não achei ele baratinho por ser um modelo simples e tal. Mas, ao mesmo tempo, eu gostei da qualidade dele. Ele tem, tipo, um forro. Deixa eu ver. Ele tem um tecido mais grosso, sabe? Não é... Assim, eu achei a qualidade dele até boa. Porque tinha uns outros de alcinha lá, mais baratos, que estavam com a qualidade mais inferior. Mas eu gosto desse tecido. Eu acho que dá um acabamento bonito. Então, acabei gostando. E eu sei que vai chegar o calor agora. Vai vir aí dezembro, janeiro, que é aquele calorão. Falei, minha barriga vai estar crescendo, eu quero vestidos fresquinhos, confortáveis. Então eu foquei em peças assim, bem fresquinhas. E aí, falando em peças fresquinhas, vestidos, esse aqui que foi o achado da Black Friday. Gente, esse vestido eu já tinha namorado ele no site da C&A, porque uma mulher que eu sigo tem um vestido desse. Eu achei muito bonito quando eu vi ela usando num look. E aí eu fui olhar no site e tal, que namorando o vestido, enfim. E aí cheguei lá, isso já tem bastante tempo. Cheguei lá, quando eu vi a arara da Black Friday, estava lá esse vestido por R$119. Então, ele deu uma baixada boa no preço. Que eu me lembre, na época, ele era mais de 200 ou chegava perto de 200. Então, fiquei bem satisfeita. Ele é um tecido bem grosso. Aqui embaixo ele tem, ó, um caimento bem bonito. Ó, eu simplesmente amei. Eu achei essa estampa muito alegre, muito jovial, muito divertida. Eu gosto muito de vestido de lastex, assim, eu acho que fica super confortável. Dá pra usar na amamentação também depois, né? Até mesmo porque aqui desamarra se precisar. Enfim, eu amei, amei, amei esse vestido. Acho que vou usar bastante. Ah, esse é o tamanho PP. Mas eu achei ele com uma forma bem grande, viu? Assim, o PP deu certinho, tipo, ficou bem... super certo, tipo, mesmo com a barriga. Se bem que ele não ia dar tanta diferença, porque na barriga ele é bem solto. Mas assim, no geral, eu achei a forma dele um pouco grande, tá? Ele é PP, mas parece P. Não parece um PPzinho, não. Ele é... achei um pouquinho maior. Aí, eu comprei duas calças. Eu tava querendo calça pra usar agora na gestação, com elástico na cintura, que fosse mais frouxinha, mais confortável. Porque eu gosto muito de calça nesse estilo, mas algumas que eu tenho são muito acinturadas, já tava começando a ficar desconfortável. E aí, essas assim, com elástico, ficam ótimas. Eu peguei tamanho 38. Eu até cheguei a experimentar o 36, tá? Que é o meu tamanho normal. Fui ousada, experimentei o 36. Porque eu pensei, ah, tem elástico, né? Vai que esse elástico estica bem aqui na minha barriga. Esticou, mas não esticou o suficiente. Então, fui no 38. Pode ser que depois que o Antônio nasce, ela fique um pouco grandinha. Mas aí a gente vê, né? A gente guarda pros próximos bebês, se Deus nos der, né? A gente vai ver. E outra coisa também, é bom ter umas peças assim um pouco maiores, porque no pós-parto o corpo demora
demora um pouco pra voltar. É, então se a gente também só tem as pecinhas pequenininhas lá e tudo, depois a gente fica até sem muito o que usar, né, no pós. Porque o corpo ainda não é a barrigona mais, mas também ainda não é o mesmo corpo de antes. Enfim, então é bom ter umas peças um pouco maiores que você acaba usando também. Então essa é a calça, nesse tom de verde. É tipo um verde mais... lembra o verde militar, só que clarinho, né? Um tom de verde clarinho. Tem bolso, que eu acho ótimo, né? O elástico todo na cintura, é mais folgadinha. Algumas dessas peças eu tirei foto, né? E vou deixando as fotos aí pra você. Porque pedir pra grávida experimentar todos esses looks aqui no vídeo seria demais, né? Eu ia terminar o vídeo assim, ó. Aí comprei outra calça. Ai, gente, eu esqueci de falar da calça, né? Tamanho 38. E o valor dessa calça é R$159,99. A verde também, deixa eu ver. É, as duas é o mesmo preço, R$159,99. É porque eu comprei uma outra igual. Pô, essa daqui, nesse tom de bege marrom, eu achei linda demais. Gente, tá amarrotada, né? Porque tava toda guardada de qualquer jeito aqui na sacola. Mas, ó, ela tem o bolso. E não é um tecido que amarrota muito fácil, tá? É porque realmente ficou de qualquer jeito. Que é um tecido mais grossinho e tal. Não é um tecido muito fino, não. Por isso que eu gostei também, que aí não ficou muito marcado. Ah, e outra coisa. Eu até quis pegar também um tamanho maior pra não ficar muito marcado no bumbum, que eu não gosto. O 36 serviu, tipo, até que fechou, né? Ficou ali, deu pra ficar, só que também fica bem marcado ali no bumbum. E aí pensa, quando a barriga começa a crescer mais, aí que marca mesmo lá atrás. E eu não gosto. Então, eu peguei o tamanho maior pensando nisso também, pra ficar mais folgadinho ali atrás. Aí, pra compor os looks com essas calças, gente, eu tô muito empolgada com essas comprinhas. A mãe fica empolgada, entendeu? Porque eu gostei, eu fiquei satisfeita. Pra compor os looks com as calças, eu comprei algumas blusinhas. Não com as calças somente, né? Combina com um monte de roupa que eu tenho. Essas blusinhas básicas, assim, ó, eu achei lindinha demais essa blusa. Essa daqui é o tamanho P. Ela é um begezinho com branco. Ela custou R$44,99. Eu gostei do preço, achei um preço até bom, assim, achei que compensou. E aí ela funciona super bem com as calças que eu comprei. Com essa jardineira aqui, ó, que eu tô hoje, dá super certo. Enfim, eu amei. Eu amo esses tons, eu amo listras, eu amo esse modelinho aqui. Pro calor é ótimo, né? Porque eu não gosto muito de regatinha comum, aquela regatinha comum, assim. Mas esse tipo de regata com a golinha um pouco mais alta, assim, eu acho que fica um charme. E aí pro calor é ótimo também. E pro frio também, porque aí você bota um casaco e você já tá um pouco mais coberta aqui, fica ótimo. Então eu amo, amo, amo mesmo esse tipo de blusa. E aí desse modelo de blusa eu comprei essa daqui também, ó, que custou R$45,99. Essa é PP. Tá? Essa daqui é um tamanho menor. Por que que eu peguei a PP? Porque era a que tinha lá, entendeu? E serviu também. Não deu tanta diferença assim da PP pra P. Serviu. Deu certo. Eu achei linda, gente. Ai, com essa jardineira aqui, eu acho que vai ficar lindo, lindo, lindo. Vai dar super certo. Aí, eu comprei este cropped, porque qual é a ideia? Eu tenho gostado de uns looks, tanto de sobreposição, então você bota uma camisa, bota uma blusinha assim e coloca uma blusinha assim curta por cima, quanto pra colocar a blusa curta e algo por cima, tipo um blazer, um casaco, que foi o que eu montei lá, né? Não que eu vou usar exatamente do jeito que tá nessa foto, mas seguindo essa ideia, né, jogando uma camisa branca aqui por cima, eu acho que fica legal. Esse daqui é o tamanho P e custou R$59,99. Eu amei as cores, as listras e tudo, o tecido, eu gostei muito. E como eu falei que tinha bastante coisa pink, temos aqui também essa blusa barra camisa, não sei ao certo como que chama, pink. Eu achei linda, gente, sério, eu amei muito, muito mesmo. Eu tava louca querendo algo assim, ó, de tipo jogar, parece um coletinho, né, sei lá, mas tem como fechar aqui também. Essa roupa aqui ficou nada a ver, mas, enfim, eu acho que é um charme, tá usando muito, né? Geralmente as pessoas usam um conjunto, uma blusa da mesma cor, né, tipo uma blusinha assim da mesma cor, com uma calça. Até tinha uma calça lá dessa cor, só que ela era sem elástico. Eu falei, eu não vou comprar uma calça sem elástico que vai me servir agora e daqui um mês já não serve mais, né? Então eu acabei nem fazendo o conjunto, apesar de ter achado muito bonito. Aí eu acabei levando só a blusa mesmo. Mas eu já amei, acho que vai ficar, eu já pensei também, né, em vídeo e tal, que vai dar um realce. Essa custou R$159,99. Confesso que eu achei essa aqui mais carinha, mas eu tava muito empolgada. Isso aqui foi tipo a bolsa rosa, sabe? Aquela peça assim que você tava querendo há um tempo. E olhando assim no vídeo, ela não tá dando um impacto muito, muito legal. Mas é porque tá amarrotada e tudo, e essa roupa eu não tô favorecendo. Tô aqui me explicando, né? Mas sério, eu vou montar um look com esta blusinha e vocês vão ver o que eu estou querendo dizer. E aí,
de roupa, pra mim, foi isso. Bastante coisa, né? Eu me empolguei. E aí, as coisas de bebê eu não vou mostrar, porque as do Bielzinho a gente já colocou pra lavar, já não tá mais aqui. Mas vou mostrar pra vocês um sapato que eu comprei. Eu confesso também que eu queria ter olhado mais sapato, mas foi melhor assim, porque eu tô precisando dar um limpo na minha sapateira, ver, né, algumas coisas. Realmente tô usando tudo, o que é que faz sentido. Fui numa loja só e comprei um sapato. Foi na Carmen Steffens, tava uma promoção. Gente, a promoção lá tava boa, viu? De Black Friday. Era sábado, né? Não era mais Friday, não era mais sexta, mas ainda tava rolando algumas promoções. E na Carmen Steffens eu gostei, tava valendo a pena. Eu gosto das coisas da Carmen Steffens. Tem coisas que não fazem tanto meu estilo, mas tem outras que eu olho e falo, amei, sabe? É tipo isso. Tem outras, umas que eu falo, nada a ver comigo, outras que eu falo, tudo a ver comigo, amei. Então sempre tem bastante coisa assim diferente e tal. Tem muita coisa que eu acho bonita. Aquela bolsa verde, né, que eu uso, aquela verde militar, que eu uso pra colocar coisa de bebê e coisa minha também, é de lá e eu acho muito bonito. E aí o sapato que eu comprei foi esse mule. Gente, eu achei ele um luxo. Eu achei ele muito chique. Muito, muito chique. Ele custava R$499,90 e saiu por R$199,90. E assim, a qualidade é maravilhosa, né? Das coisas da Carmen Steffens e tudo. Eu fiquei completamente apaixonada. Parece uma joia, sabe? O sapato. Eu amei. E é nesse tom neutro, né? Um begezinho nude com essas pedras maravilhosas. E é aquele sapato que vai trazer o charme pro look, né? Por exemplo, tô com esse look aqui todo básico. Coloca um mule desse, vira outra coisa. Então eu achei que valeu a pena. É um tipo de sapato que eu gosto muito. Ainda mais na gravidez, depois também, né? Super confortável. Então eu amei. E por fim foi isso, minhas amigas. Amei compartilhar aqui com vocês. Ficou bem assim, íntimo, né? Sabe quando você vai com a amiga no shopping, aí você vai mostrar as coisas, tudo? Me senti desse jeito. E espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí um pouco do nosso final de semana, desses dias, das minhas comprinhas. Me contem aqui o que vocês mais gostaram, o que vocês comprariam, o que vocês não comprariam, o que vocês gostaram, o que vocês não gostaram. Me contem aqui nos comentários que eu quero saber, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!